Plantão, hein? Plantão não era pra ser esse vídeo de 9 da noite, mas apuração junto ao meu amigo Vinícius Furlan da Atlético, que o Atlético está interessado e negocia com Peterson, jogador da base do Flamengo, destaque da base do Flamengo, jogador que já foi procurado por clubes da MLS, da Liga Americana, né? Já foi procurado até mesmo pelo Barcelona, jogador que em alguns momentos já teve até com o grupo principal do Flamengo, jogando campeonato estadual, treinando com a equipe principal. O Atlético, ele busca o acerto com o Peterson, para o jogador poder vir para o CT do Caju, para o jogador poder vir para a Arena da Baixada e vestir a camisa do Clube Atlético Paranaense para 2024. A gente ainda está atrás de detalhes mais sólidos da situação, mas seria, num primeiro momento, uma vida indefinitiva. O Atlético quer ser o dono dos direitos do Peterson, e o Peterson, ele parece também estar bem disposto a vir para o Atlético, porque sabe que é uma grande vitrine, né, cara? O Vitor Roque, ele deixou esse recado muito claro pro mercado de transferências. Vocês podem mandar jogadores pro Atlético, fiquem tranquilos, porque o Atlético, ele tem essa potência de desenvolver, de lapidar, de transformar esses jogadores em jogadores mais sólidos, jogadores mais prontos para aí sim serem vendidos para outros mercados por muito dinheiro. Lembrando, a maior negociação da história do futebol brasileiro é uma negociação envolvendo um jogador do Atlético, que é a negociação envolvendo Vitor Roque. Então, o Peterson é um jogador que chegaria num primeiro momento para ser uma aposta, um jogador em desenvolvimento, um jogador para a gente lapidar, um jogador para a gente ter muito cuidado nesses primeiros passos dele no principal. Acho que pelo posicionamento seria uma terceira, quarta opção ali, como meia, como ponta. Pode ser tanto esse ponta construtor, né? O cara que vai muito do lado do campo para dentro para gerar superioridade numérica por dentro, como também pode ser um cara que joga atrás do centroavante, flutuando, tendo liberdade para finalizar, tendo liberdade para entrar na área. Inclusive, chegou a marcar gol no Atlético nas categorias de base. E, cara, assim, as informações são essas, né? O Atlético negocia, existe todo um otimismo, tanto da parte do staff quanto da parte dos clubes, para que a negociação aconteça. Mas quero comentar rapidamente sobre o perfil do jogador, né? Eu confesso que eu não vi tanto do Peterson, vi um momento ou outro na base, mas o perfil do jogador me agrada muito. Saber que o Atlético está olhando para um Léo Godoy, saber que o Atlético está olhando para um Maestriani, jogadores mais prontos, jogadores que chegam para jogar, eu acho que o Atlético, ele precisa estar sempre fazendo a roda dele girar nessa questão dos jovens atletas, nessa questão de jovens com capacidade de chegar no clube, de sendo desenvolvidos, dá uma resposta técnica alta e dá uma resposta financeira alta também. Então, o Clube Atlético Paranaense, acho que ele acerta. A gente estava na expectativa por movimentações desse tipo a partir da saída do Vitor Roque. Quem vai ser o próximo Vitor Roque? Não que o Peterson tenha o mesmo potencial do Vitor Roque, mas a situação, ela é muito próxima, né? A situação acaba sendo muito parecida. Jogador que sai de um time do eixo do futebol brasileiro, vem para o Atlético. E vamos ver o que vai acontecer. Acho que dentro das possibilidades, dentro das opções, eu prefiro ter um cara como o Peterson, que pode explodir a qualquer momento. Prefiro ter um cara como o Peterson, que pode dar uma resposta técnica e financeira a qualquer momento, do que, por exemplo, ter um Irã Bigode, do que, por exemplo, ter um Marcelo Cirino, que esses caras já estão no momento de queda. O Peterson pode ser um jogador de Barcelona, pode ser um jogador bom de futebol brasileiro. Mas, querendo ou não, é um momento de ascensão, é um momento de crescimento, é um momento dele se descobrir como jogador, dele cada vez ser um jogador melhor, um jogador que vai se adaptando ali ao contexto do Campeonato Paranaense, e a resposta a partir do Campeonato Paranaense é na Copa do Brasil, é na Sul-Americana, é no Campeonato Brasileiro. Jogador jovem, bate bem de fora da área, tem capacidade de finalização, tem habilidade, tem bons requisitos, tem bons argumentos. O Atlético não está trazendo simplesmente uma aposta. O Atlético está trazendo um cara que, pô, estava no clube de maior torcida do Brasil. E, assim, era pedido constantemente pela torcida, que é exigente. A torcida do Flamengo cobra muito. Eu lembro quando eu estava na Band, e a Band cobria os jogos do Campeonato Carioca do Flamengo, que o Carioca, o Flamengo acaba usando bastante a garotada.
Acabava que a torcida pedia, pô, bota o Peterson, bota o Peterson, bota o Peterson, bota o Peterson, porque tem talento, né? Mas é aquilo, o talento ele vai virar um jogador? Não necessariamente. A gente já viu vários nomes talentosos que não viraram, mas a gente também já viu que o talento é o primeiro passo, e acho que isso é importante. O jogador que flutua muito atrás de centroavante, como eu falei, um meio atacante, né? Acho que dá para definir assim, de bastante chegada, mas de capacidade de construção de jogo, seja com passe, seja carregando bola, condução de bola do Peterson é muito interessante. Fisicamente ele tá no nível acima dos jogadores do sub-20, então acho que isso é um ponto positivo, mas isso também é um cuidado que se precisa ter para a gente ficar de olho no seguinte aspecto, né? Será que ele está se destacando porque está acima fisicamente, ou será que ele está se destacando porque realmente é um jogador de nível mais alto? Vamos ver o que que vai acontecer, vamos ver como as coisas elas vão se desenrolar, vamos ver o que o Atlético pretende com o Peterson, se vai ter esse acerto final, mas acho que é mais uma opção ofensiva que eu gosto. Acho que o Atlético rejuvenesce o elenco, acho que o Atlético vem forte para a temporada. E mais um cara para a gente falar nessa questão do teto, né? Eu sempre falei para vocês, o teto do Atlético é imprevisível, o teto do Atlético é, cara, é difícil de você entender. E o Peterson é mais um cara para deixar esse teto ainda mais como uma dúvida, mas como uma dúvida positiva. Porque se explodir, a gente só ganha. E ganha muito. Eu quero dar uma dica para vocês que, ó, vai vir, hein? Tá vindo pro mercado, hein? Cervejinha da KTO tá boa demais. Uma Premium Lager, cerveja puro malte, cara. 5,1 de álcool, cara, tá deliciosa. Obrigado, KTO, parceiraça do canal. Se inscrevam na KTO, tamo junto. E deixa esse mimo, né, de final de ano. Agradeço demais a KTO. Forte abraço, valeu, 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 valeu!